Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, né? Então, hoje vamos fazer um apliquezinho bem rapidinho, bem facinho de fazer para iniciantes aí que tá entrando no ramo de biscuit, tá? E que faz aí apliques para laço, para festa, tá? Então, vamos lá, vamos começar. Nós vamos precisar de massa vermelha, tá? Olha, massinha vermelha. Deixa eu pesar para vocês verem aqui. 5,2. Pode ser 5 graminhas de massa vermelha, tá? Gasta bem pouquinho, fica bem bonitinho, dá para vocês venderem aí, tá? Aí, nós vamos fazer uma bolinha. Da bolinha coxinha, né? Que é o padrão do biscuit. Sempre bolinha, coxinha e sovar bem a massa. Aí a gente faz assim, ó, pra ficar mesmo assim no formato de um moranguinho. Ó, tá? Aí essa parte de baixo aqui, a gente vai pegar uma estequinha. Deixa eu pegar aqui uma esteca. Eu vou dar uma aberturinha aqui nessa parte de cima. Que aqui eu vou colocar o como se fosse o palito de sorvete, tá? Quem tiver palito de sorvete pode usar palito mesmo de sorvete, não, de picolé, né? Aí a gente já faz a aberturinha assim, que é para facilitar, tá? Então, como eu falei, quem tiver o palito de picolé em casa, que vende nas lojas de embalagem, descartáveis, vende, tá? Mas quem não tiver, eu vou ensinar aqui a fazer um palitinho de uma forma bem facinha aí. Você quer fazer hoje mesmo, tá? Você não tem a desculpa que não dá para fazer porque não tem o palitinho. A gente vai fazer de biscuit mesmo, que é bem simples. Olha, a gente faz aqui um rolinho e a gente vai achatar esse rolinho. Ó, pronto, já tá o palitinho aqui, tá? Aí a gente vai pegar a cola. E a gente vai abrir aqui, que a minha tá sem tampa, aí fica secando essa pontinha. Aí eu vou botar um pouquinho de cola aqui, ó, e vou colocar aqui o palitinho, tá? Como se fosse realmente um palitinho de sorvete, tá? Ó, desse jeitinho assim, tá? Você pode dar uma achatadinha, ó, tá? Pode fazer o palitinho menor, se preferir também, pode fazer o palitinho menor, tá? Aí, depois de ter feito isso, nós vamos pegar a tinta verde, tá? Eu tô usando tinta PVA, mas pode ser qualquer tinta que você tiver aí à base d'água, tá? Pode ser de tecido também. Olha, eu vou vir aqui, pego isso aqui. E aí, eu vou pegar um pincel fininho. E vou fazer como se fosse um cabinho aqui, ó, aquela coisinha do morango, tá? Ó, eu venho aqui assim, ó. Ó. Tá? Ó. Tá? Ó. Tá vendo? Assim. Aí depois disso, a gente vai pegar essa tinta relevo aqui marrom, tá? Que eu faço o chocolate com essa tinta aqui, é uma tinta squeeze, tá? Tinta relevo squeeze. Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar, ó, e aí, e vem aqui, ó. Ó. Venho jogando aqui em cima, ó. Tá? Ó.
Tá vendo? Ó, a gente faz isso como se fosse realmente um chocolate, tá? Aí depois que tá feito assim, a gente vem e joga aqui, olha, eu coloco aqui meu granulado, ó, granulado de biscuit, tá? E eu já venho aqui e já jogo em cima um pouquinho, ó, tá? Aí eu já tiro aqui, ó. Se cair aqui, a gente já tenta tirar, tá? Ó. A gente já tenta tirar aqui. Ó. Tá? Assim. Olha. Tá? Aí ele fica desse jeitinho aqui. Aí a gente pode deixar descansar aqui, porque a gente vai pegar agora a tinta branca. A gente fazer umas bolinhas, tá? Deixa eu tirar isso aqui. Aí eu vou pegar uma coisinha de ponta. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Uma coisinha de ponta fina. Vou pegar isso aqui. Essa aqui tem uma ponte, qualquer coisinha, pode ser até palito, tá? De ponta fininha. Só pra gente molhar aqui na tinta. E vim fazendo umas bolinhas. É bem fácil, gente, de fazer. E rápido. Aí dá pra vocês aí já colocar aí na amostra de vocês aí, de apliques, né? Pra você que tá começando, tá? E aí fica um picolézinho de morango com cobertura de chocolate, como se ele tivesse molhado, né? Mergulhado no chocolate com os granulados, tá? Fica assim, olha. Bem facinho, bem iniciante. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Aqui embaixo vai estar todas as minhas redes sociais aqui na descrição do vídeo para vocês me seguirem lá. Inclusive, se vocês quiserem adquirir apliques e outras coisas também de biscuit e feltro que eu faço, tá? Vai estar o link da minha loja virtual aqui embaixo e eu entrego para todo o Brasil com frete com desconto, tá? Você laceira que quer apliques de biscuit, tá? Eu mando por carta registrada, por PAC e Sedex, tá? Então dá um pulinho lá na minha lojinha, dá uma olhadinha aí lá, tá? Que eu mando para todo o Brasil. E também, se você não é inscrito, você clica aqui no se inscrever e ativa o sininho das notificações. Assim, toda vez que eu tiver um vídeo novo, você será notificado pelo YouTube, tá? Clica aí no joinha para ajudar na divulgação aqui do nosso canal. Tá? Compartilha esse vídeo para mais pessoas poderem conhecer. Compartilha nas suas redes sociais. E é isso aí, galerinha. Um super beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por terem ficado comigo até agora. Um beijo e até o nosso próximo vídeo. Tchau!